Pega, dava do cara dentro do carro, a gente me chamou, né? Aí, ó. Mas tu tá lá. Tem um rapaz ali, não sei se é ele. Acabou. Vem pra ele a extensão da barraca. Vai! Uma roça linda aqui, todo mundo lindo. Oi! Uma roça linda. Quem que viu? Evandro, como é que acendeu rápido? E viva São João!